Olá, seja muito bem-vinda ao nosso conteúdo. Mais uma vez eu aqui, Manel, seu MC ODT. E agora nós vamos falar sobre técnica de recrutamento. Bom, primeiro ponto para a gente entender o que seria essa técnica de recrutamento, a gente precisa entender que dentro, quando a gente fala de GT, de ODT, a gente não vende, a gente recruta pessoas para fazer intercâmbio. E o primeiro ponto seria a abordagem. Então, o lead ele não se sentirá curioso nem engajado até ele de fato entender o que seria a exec. Então, ele até ele viver ali um momento de entender o que seria a organização, o que seria o intercâmbio, o que seria o GT, qual é a proposta de valor que a gente tem ali sobre essa modalidade de intercâmbio, sobre o intercâmbio profissional. E aí, eu te dou uma dica que seria o método AIDA, né? Que seria a primeira atenção. Né, que seria aquela prospecção, o interesse, de fato, entender ali o que o candidato quer, o desejo, então fazer com que ele se interesse, né, pela proposta, pelo intercâmbio profissional, e aí, por fim, a ação, que seria, de fato, todo esse fechamento aí do nosso funil, né, que fazer com que ele, de fato, aplique na oportunidade para que ele modifique o currículo dele. E aí, acho que uma dica super importante que eu dou aqui é sobre o rapport, né? Acredito que a gente tem diversas oportunidades, seja por WhatsApp, seja por ligação, LinkedIn, por uma videochamada, de estar criando esse rapport. Então, primeiro, criar essa conexão de entender pontos em comuns que você vai ter com aquele candidato para depois vender ali o intercâmbio, por exemplo, né? De fato, recrutar essa pessoa. Então, uma dica que eu dou é estude. Olhe o perfil do LinkedIn, olhe o currículo, vê coisas que você tem em comum com ele e use isso no seu discurso, né? Seja, você já trabalhou nessa empresa ou você já foi para tal cidade, por que que você quer fazer esse intercâmbio? E é dessa forma você vai estar criando ali um vínculo com o nosso candidato. E aí algumas dicas, né? Como criar um bom rapport, né? Como a gente tinha falado antes. Sorri, então, muitas vezes é a primeira impressão que a pessoa tem, né? O nosso cliente vai ter da gente, ou melhor, você vai estar ali representando a exec no Brasil, por exemplo. Saiba o nome, sobrenome, enfim, todo tipo de informação que você puder saber, né, do nosso candidato é o melhor. E acho que o ponto importante, chame sempre pelo nome, não use texto padrão, ou se você for usar, personalize ali para aquele candidato, para aquele cliente. Número 3, escutativa. Saiba se pôr, saiba ouvir e saber exatamente o timing que você precisa para ter uma resposta. Então, se você ainda não conseguiu entender por que que o candidato quer fazer o intercâmbio, escuta, faz algumas perguntas e aí, com base na resposta deles, você vai estar ali mudando o seu discurso. E por fim, estabeleça um terreno comum, né? Conheça a pessoa com quem você está conversando, busque semelhanças, como eu tinha falado, né? Seja assuntos ou gostos parecidos que vocês vão se identificar, porque no final do dia isso vai te dar uma conexão muito maior. E uma outra dica que eu dou é SpinCell, né? Então, basicamente, o SpinCell é um modelo, né, na verdade, que ele não é engessado, né? Muito mais na ideia de você entender o cliente, sair ali do padrão, para que, de fato, possa sentir a necessidade de estar ali aplicando o produto. E aí, quando a gente fala de SpinCell, é muito mais sobre a situação, de fato, entender, fazer algumas perguntas ali para entender de fato qual é a situação. Então, de onde ele é, o que ele trabalha ou estuda, quais são os objetivos, por que ele se interessou pelo intercâmbio, se ele já conhece a exec, quais são os países que ele tem interesse. E depois disso, depois de você ouvir toda essa situação, você vai para o problema. Então, se ele falar, ah, eu quero ir porque eu quero desenvolver o meu inglês, então a exec ela tem oportunidade para isso. Você viu o problema e aí você vai já para a parte de implicação, que seria o momento decisivo para a gente conseguir colocar as necessidades e problemas e aproveitar isso para a gente ir para a necessidade, a gente criar a necessidade. Então, se por exemplo o nosso candidato falou que ele tem um grande problema, que seria o inglês, que ele quer desenvolver o inglês, a gente viu uma necessidade nisso. Então, a gente identificou qual é o problema e aí, com base nisso, a gente vai estar levando isso para o nosso funil, tá? Levando isso para o nosso discurso. E aí, por fim, entenda que você recruta pessoas, que de fato recrutar é um processo. Não existe nada diferente. É uma receita de bolo que, se você não seguir cada passo, cada ingrediente, cada medida, você vai recrutar essa pessoa e de fato ter uma aprovação. Por fim, é isso. Até o nosso próximo vídeo.